Polêmica com Tertuliana Lustosa gera pedido de prisão após cenas viralizarem na internet. O nome de Tertuliana Lustosa voltou a incendiar as redes sociais. A historiadora e artista, que já havia gerado grande polêmica por uma performance ousada na Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, USB, agora está no centro de uma nova controvérsia. Desta vez, durante uma palestra na Universidade Federal do Maranhão, UFMA, a artista protagonizou mais uma cena que viralizou. E agora uma delegada exige sua prisão. Tudo começou quando imagens de uma performance de Tertuliana, onde ela exibe as nádegas no palco, circularam pela internet. Mas essa não foi sua primeira apresentação polêmica. No ano passado, durante o seminário Desfazendo Gênero, na USP, ela subiu em uma mesa e realizou uma dança sensual ao som de uma canção explícita, cujos versos falavam de... A música trazia frases como... Pede para uma loca dar murro na sua costela. É só uma brincadeira. Diga ao pai, machuca ela. O que acendeu o debate sobre os limites da arte e liberdade de expressão. Após a repercussão, Tertuliana participou de discussões acaloradas com seus seguidores, defendendo seu trabalho como expressão artística e questionando até que ponto a arte deve ser limitada. Contudo, a situação escalou rapidamente, e agora a artista está enfrentando consequências legais. A delegada responsável pelo caso exigiu a prisão da historiadora, alegando que o conteúdo ultrapassa o aceitável e afronta os valores acadêmicos. Apesar das polêmicas, Tertuliana não se esquivou do debate. Ela se manifestou nas redes sociais dizendo que sua participação foi gratificante e que, para ela, a arte é um veículo essencial para discutir questões de gênero e sexualidade. Mas como em casos anteriores, o conteúdo foi retirado do ar, deixando ainda mais dúvidas no ar. E aí, o que vocês acham de toda essa polêmica? Liberdade de expressão ou falta de limites? Será que a arte pode ir tão longe dentro de um espaço acadêmico? Deixe sua opinião nos comentários e compartilhe o que você pensa sobre esse caso que está agitando o Brasil. E aí, tudo bem, gente? Gente, eu tô aqui com a Tertuliana Lustosa, que é uma pessoa extremamente conhecida, uma pesquisadora, ativista, ela é poeta, escritora, já tem... Você vai procurar no Spotify aí, todo mundo conhece sua produção musical, a sua produção artística, a sua produção literária. Então, gente, vamos primeiro conhecer a artista para saber, antes de falar qualquer coisa. Então, a Tertuliana vai explicar o que foi que aconteceu, por que está causando tanta comoção. Então, gente, não é a primeira vez que causou comoção. Na verdade, desde que eu fiz um evento, primeiro, educando... As pessoas acharam um absurdo, falaram que a universidade é uma balbúrdia, né? Mas, na verdade, as pessoas não entendem que a produção de conhecimento... Tá bom. Inclusive, gente, o nome da mesa era Dissidências de Gênero. Ela, a Tertuliana está aqui como convidada para um evento sobre gênero para além das fronteiras. Exatamente, dissidência de gênero e sexualidade, né? E, inclusive, a minha pesquisa já tem uma música em todas as plataformas, Educando com o C, né? Você acha todas as plataformas. E também tem o meu livro, para quem quiser conhecer, o Manifesto. Tem um insight que se chama Educando com isso. De hoje, ele me chamou, ele já sabia do meu trabalho. E quem quiser me convidar também para o seu evento, no Desfazendo Gênero, no Sudoeste da Bahia, ele falou que a também foi babado. Delegada pede prisão de Tertuliana após imagens polêmicas vazarem em faculdade. O nome de Tertuliana Lustosa voltou aos holofotes, mas desta vez a situação tomou um rumo bem mais sério. A artista e historiadora, conhecida por suas performances provocativas, está agora enfrentando um pedido de prisão feito por uma delegada após o vazamento de imagens de uma apresentação polêmica em uma faculdade. O episódio aconteceu na Universidade Federal do Maranhão, UFAEMA, onde Tertuliana protagonizou uma cena que viralizou e gerou um grande debate nas redes sociais. Durante uma palestra na UFMA, Tertuliana fez uma performance em que, em certo momento, exibiu as nádegas, o que chocou o público presente e incendiou a internet. Pessoal, eu tô no hospital acompanhando minha irmã que tá internada, tô com um problema neurológico, umas dores muito fortes, né? E vi uma publicação sobre uma palestrante que foi até a Universidade Federal do Maranhão e cometeu o crime de importunação. Essa palestrante, ela fala algumas palavras, aí depois ela levanta e ela começa a balançar num ambiente acadêmico. Era um evento oficial da Universidade Federal do Maranhão.
E essa mulher pratica um crime contra a dignidade. Ela começa a balançar a... Olha como o nosso dinheiro está sendo gasto pelas universidades federais. Eu não pude estudar numa universidade federal, porque eu estudei a minha vida inteira em escola pública e não consegui passar no vestibular deles. Então eu tive que trabalhar muito para poder pagar a minha faculdade. Eu dei aula, a minha formação inicial é como professora, eu alfabetizei crianças. Depois eu fui dar aula no supletivo de história para poder pagar a minha faculdade. E hoje eu vejo o dinheiro gasto em universidade federal, uma pessoa balançando do crime contra a dignidade sexual em um ambiente acadêmico. Essa palestrante precisa ser responsabilizada criminalmente por ter cometido esse crime contra a dignidade sexual, que é a importunação. Mostrar é crime. E o mais grave, não foi um aluno mostrando a no corredor, não. Foi uma convidada oficial da Universidade Federal do Maranhão. Isso é grave. Eu não quero que o meu dinheiro seja gasto desse jeito. Espero que você que está me ouvindo também não queira que o seu dinheiro seja gasto dessa forma. Tá bom? Eu sou uma trava da... E sendo essa trava da peste, eu vou enfrentar todos esses preconceitos, todo esse povo antiquado, todo esse povo que infelizmente não tem... Não faz o menor exercício de análise. Poxa, se ela dançasse assim, com essa roupa, desse jeito, num palco, por que que isso não causa tanto espanto? Por que que a academia tem que ser tão hermética? Por que que a academia só pode falar sobre autores e um acadêmico falando pro outro e o povo e a população não tem acesso a esse conhecimento? E outra, cansei de sofrer, entendeu? Cansei de nota, de diminuir o conhecimento da oralidade. Então a pedagogia que eu proponho é... E aí, o que você achou dessa situação envolvendo a artista Tertuliana Lustosa? Será que as performances dela realmente ultrapassaram os limites, ou é tudo uma questão de liberdade artística e de expressão? A polêmica está longe de acabar, e o pedido de prisão só aumentou ainda mais o debate nas redes sociais. Qual é o papel da arte dentro de uma universidade? Você acha que deve haver limites? Fique ligado, porque essa história ainda vai render muitos desdobramentos. A gente vai continuar acompanhando tudo e trazendo as atualizações para vocês. Não se esqueça de deixar o seu comentário aqui embaixo e participar dessa discussão. Curtiu o vídeo? Então já deixa o seu like, compartilha com os amigos e se inscreve no canal para não perder nenhum detalhe dos próximos capítulos dessas planares, dessa história. Até o próximo vídeo.